bem-vindos a esse curso maravilhoso. Nossa, sou Edna Maria e queremos que vocês assim, aproveitem o máximo desse curso, porque, nossa, é maravilha. Obrigada por você ter adquirido o curso. Aproveita o máximo mesmo, não é, meu querido? É isso aí. Então, sejam bem-vindos. Como disse Edna Maria, minha esposa, para quem não conhece, meu nome é José Machado e nós estamos aqui felizes com a sua presença. Com certeza. Agradecemos muito por você estar aqui e esperamos estar à altura deste conteúdo e passar o melhor possível para você, assim como desejamos que você tenha o máximo de aprendizado. Este curso é um curso de artesanato de arte com cimento e tecido, mas ele é direcionado para principiantes. Então, se você já conhece a técnica, esperamos que ajudemos você a melhorar a sua técnica. Se você ainda não conhece, calma, que você vai sair daqui sabendo fazer qualquer vaso de toalha e cimento. Você vai seguir no passo a passo, tá? Não pule as aulas. É verdade. Não tenha pressa. De vai com nenhuma. Paciência, porque artesanato é paciência e terapia. Isso mesmo, tá, gente? Então é pra gente fazer um trabalho assim gostoso, com calma, com muita concentração, deixando Deus na direção e vamos para frente. E para cima! Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. Quando eu aprendi a fazer esses vasos, nossa, foi maravilhoso. Uma terapia de vida e foi assim uma maneira também de a gente, eu consegui conquistar uma renda extra e passei para outras pessoas e foi maravilhoso. Então, que vocês aproveitem o máximo, com muito carinho, com muito amor, o que passamos para você também com muito amor e com muito carinho.